Óbvio que a gente não tá no prejuízo, mas ó, pronto. Show de bola, 58. Eu peguei um de 54, mas agora 58. Este é o canal FIFA Trade Channel. Fique ligado que agora vem uma dica fantástica de trade. Fantástico de volta, canal FIFA Trade Channel, FIFA 22 na área para mais um vídeo rápido de trade aqui, ó, pra vocês lucrarem bastante, tá? Vocês podem ver que nossas vendas são 100% efetivas aqui, então dicas aqui que eu vou mostrar, que é o resultado já, vou mostrar como que vocês vão fazer para comprar barato e já vender, que tá muito bom, meu amigo. 77 preço de venda, 76, 75 nesta média aí, meu amigo, valendo muito a pena. Você encontra por 40, 50, 52 mil coins no mercado, dá para comprar e já vender, muito bom, procura boa, tá? Estão utilizando muito e você consegue comprar barato aqui, desconta só 5% aí a cada venda, você consegue fazer um cálculo beleza aí de quanto você vai comprar e quanto você vai vender. Aqui, pessoal, carta que o pessoal utiliza em tese, né? Utiliza muito para transferência de coins entre contas, tá? Então, com certeza a compra desse item tá sendo muito boa. Então, no mercado consegue encontrar barato e já dá para vender tangenciando os 33 mil aqui na nossa plataforma nesse momento aí, sábado pela manhã, meio que chegando à tarde. Então, ó, muito legal, fantástico, tá? Vamos chegando mais aqui, ó, Felipe Anderson, muito legal, dá pra vencer no lance, dá pra você, ó, você consegue vencer numa diferença de 2 mil coins aqui, já dá pra você vencer e já vender, tá? Aqui voltando aquele item que nós mostramos, muito bom, dias 10.250, consegue vencer lance, 10.500 comprando no Snipe e dá uma diferença de 2 mil coins vendendo do 12.500, muito fácil. E aqui aquelas cartas interessantíssimas, uma delas muito boa também, saindo bem no mercado, vendendo no momento 41, 40, por ali, tem muito no mercado, lance de 36, 35, próximo do preço de venda, mas você consegue vencer ali e já vender. Aqui nós falamos vídeo anterior, então, ó, resultado fantástico, né? Vocês podem ver que não tem erro, ó, deu super certo, sempre comprando ali 11, 12 mil coins, já deu ali abaixo de, né? Tem até de 9, 8, 7. Bom, Manchester, aquele filtro que nós fizemos, uniforme do Manchester, muito bom, vermelho, escasso, valendo 5 mil, aqui dá pra vender aqui entre 4, 500, muito legal, muito bacana. E aqui também, ó, uniforme, você consegue vencer ali 650, 700 no lance e já consegue vender entre 1.500, 1.400, 1.300, sempre coins entrando, né? Rangers, uniforme bom, uniforme esse é um dos mais baratos também, que consegue vender efetivamente, só que o emblema é escasso, comprou, já dá pra você lançar por 5 mil coins aqui, porque com certeza você consegue vender, que ele é escasso no mercado, pelo menos o emblema, tá? Uniforme também você consegue fazer muito. E aqui, lógico, as cadeirinhas lá, a gente sempre vende, sempre fazemos coins aqui com isso daqui, dá pra vender fácil, tá? Cinza, preto, branco, já falamos, ó, vende fácil, tá? Fácil, vende bastante, branco, tá? Tangenciando o preço de 3 a 3.500 ali, e não tem muita coisa pra vender mais não, hein? Eu vou só dar um esquece que é sair, né? Aí você volta aqui, ó, beleza? Ó, subiu coins lá, eu vou zerar aqui, pessoal, só pra você ver, aqui é resultado. Tá? Resultou. Agora você vai sair aqui. Ah, tem os vencidos aqui. Ah, vamos dar uma olhada nos vencidos. Ah, temos aqui, ó, os vencidos, né? Vamos jogar tudo pra lá. Você viu? 500, 400, 600. Dá pra você comprar aqui, ó, e já lançar o dobro ali, mais ou menos, né? Desconta 5% a cada venda. Olha lá, ó. Vamos vendendo aqui, ó. Tá bem baratinho. Opa, bem baratinho. Vamos colocar 1.400 ali. Vamos, né? Eu não coloco muito preços iguais, né? Valores iguais, pra não estragar o mercado aí. Então, consegue aqui, ó, pronto, 1.400, ele consegue vender ali, beleza, primeiro vai vender os 1.300, depois vai vender aqui os 1.400 e a gente pode subir um pouquinho mais. E agora, como é que faz? Vamos aqui, pessoal, ó, vem aqui, vamos colocar nesse aqui, ó, bom, vamos ver quanto que tá aqui esse daqui mais ou menos, qualquer um tem duas opções por enquanto, né, 12, opa, não tem, encontrou 12, já dá pra vender aqui, aqui, ó, 14 não, ó, 14 não, o pessoal tá dando um lance, aqui é snipe, tá, dá pra comprar aqui, ó, olha só,
Tá? Legal, ó, 13, 14, 15, deixa eu ver aqui, 15, 15, 15, 15, ó, dá pra fazer, dá pra fazer, fazer. Vamos lá, vou comprar um desse aqui, o ideal é 12 pra baixo, né, 12, 11, 10, ele sai bastante, mas aqui a gente consegue já fazer aqui algumas coisas pequenas, 12, é 13, 14, 15, pronto, não tem mais, né, legal, 13, 14, 15, perfeito, show. Vamos lá, então aqui eu já mostrei, deu certo, né, não, sem problemas, vamos fazer o seguinte, pessoal, ó, tira aqui, coloca aqui, ó, ó, legal, né, agora você vai fazer o seguinte, ó, vamos começar por esse daqui que tá dando bastante resultado. Isso aqui sai no lance também, viu? Sai no lance. Ah, pessoal, antes de mostrar, coisa importante, né? Atenção, atenção. Ah, meu amigo, se você não é inscrito, o momento é agora. Aqui embaixo tem um botão vermelho. Clica agora, e é gratuito. Você pode clicar, clica aí. Tá? Você vai se inscrever aqui no canal pra você não perder as próximas dicas aqui que a gente postar, tá? Você vai ativar as notificações, viu o sininho que aparece do lado ali? Você vai ativar as notificações e vai receber aqui as... Não tô recebendo as notificações, beleza. Aí você vai lá na aba vídeo, tem ali, ó, vídeo. Você entra na aba vídeo, tá? Entra lá nos dois, 3, 4 vídeos meus aqui, dá like nos 2, 3, 4 vídeos aí, like, tá? É, e aí o YouTube vai reconhecer que você gosta aí do conteúdo e vai te indicar, vai te recomendar aqui os nossos futuros vídeos aqui, perfeito? Aí você não vai ficar pra trás, né? Não vai ficar pra trás aqui não, ó. Bom, esse daqui, pessoal, mais ou menos vendendo aqui a 31, 32 por ali, nessa faixa aqui, tá? Acabou de sair aqui um 31.750. Eu vou entrar no 32 para ver. Ó, 32 vendendo. Eu vou subir um pouco mais para ver até quando ele sai dos 59. Ó, ainda tá no 32, tá? Ele sai 28, 27, consegue comprar e vender. 30 aí, ó, 32.500 consegue vender. Então vamos considerar uma compra, né, abaixo de 27, né, 26. Você consegue aqui, ó, um lance bem legal. Acabou de sair um 31, ele tá saindo bem barato, consegue comprar. Tem lances, ó, 26 é legal. Cara, deu 29, 30, 31, 32, não compensa tanto, tá? Vamos ver aqui o que nós temos. Ó, 27 tem um lance legal, você pode acompanhar, tá bom? Que mais? Ali 29 não, sempre tem lances próximos aqui, ó. Ó, tá? Aí você sobe, você não deixa aí não, você sempre sobe um pouco aqui, ó. Né? Não deixa muito barato, beleza? Pessoal, aquele like maroto, vamos lá? Agora mesmo? Ah, legal. Deixa seu like aí pra ajudar o canal. Vamos bater aí uns 300 likes, né? Ó, 300 é baixo, hein? Vamos bater uns 300 likes nesse vídeo? Vamos ou não? Então, depende de vocês aí. Se vocês puderem ajudar aí, deixando aquele like maroto, eu agradeço. Bom, vamos seguindo aqui, ó. Você pode dar um lance aqui, ó. 25, deu? Vamos lá, ó, deu, tá? Ele vende aí assim, 32, 31 por ali, ó, tá? 32 não tem mais, ó, você vai tentar sniper aqui, ó, sai bastante, tá, ó, 30, ele sai 28, 27, compra e já dá pra vender. Obviamente, você vai filtrar no seu mercado aí e vai ver se tá valendo a pena. Com certeza, você vai conseguir encontrar o melhor preço aí a ser pago, né, por você aí, no momento que você estiver fazendo, tá? Itens especiais tá saindo bastante no mercado, tá? Estudo de mercado meu. Então, é certeza de resultado satisfatório, ó, 15, não, vamos ver, 17, 18, ó, 18, acabou de sair 18. Vamos subir um pouquinho mais, que exatamente era o preço de venda dele, né? 18.500, ó lá, 18 mil, pessoal, preço de venda. Item que tá bacana no mercado, você consegue lances aqui, ó, de 16, e aí dá pra vender já 18. Vamos ver se tem lance próximo aqui, 16, né? Porque uma diferença de 2 mil coins ali, você consegue lances abaixo de 16 também, né? 14 e pouco, consegue ir lá e já dá para vender. Eu vou tentar ilustrar para vocês aqui. Vamos ver se eu vou conseguir, tá? Felipe Anderson. Vamos ver se a gente consegue entrar nele aqui, ó. Ah, não é nesse, né? Ó, vamos ver se a gente consegue entrar nesse aqui então, ó. Vamos lá. Entrou aqui. Tá vendo, ó, 16, 17, 18 foi o que eu vendi, 18.750, sempre uma diferença de 2 mil coins, aqui foi lance vencido, tá? Começou aos 15, 16.750, tá perfeito, vencemos os outros lá mais barato, estávamos, você viu lá, ó, 400 mil ali, ó, ó, 400 mil ali vendido, ó, e subindo coins, tá? 450 ali, beleza. Você vai ver, ó, captura recente. Vamos ver quanto que eu, ó, há 50 minutos atrás. Então eu fiz mais 200 mil aqui. Vamos descontar algumas coisinhas ali. Mais 150 ali, 170 mil facilmente.
frente, né? Então, dá pra fazer. Deixa eu ver aqui, ó. Lembra do Rangers que eu falei, né? Do emblema no começo do vídeo, ó. A gente encontra no mercado aí, né? 250 e tal. Isso aqui há menos de 24 horas, tá? Tava com 20... Ó, tá? Então dá pra fazer aqui. Comprou aí 5 mil coins eles aí. 5 mil coins, tá bom? Dá pra fazer. Bom, isso aqui vendendo, né? Então, ó, vamos ver aqui 18 e pouco, ó. Dá pra comprar... Ó lá, 18. 18 eu não vou comprar porque é o preço de venda. Mas aí eu fico de olho no, nos lances aqui, tá? Sai Snipe de 12, 13, 15, hein? Dá pra comprar e já vender. E aí a gente vamos no especial aqui. Vamos lá. Então você vai no Barelli. Ó, Barella. Esse daqui eu passo. Beleza, ele tá mais ou menos aqui, pessoal, ó, na faixa, aí eu falei, né, na faixa do 77, 76, por ali, 78, não, tá vendo, 1 minuto, 78, não, vamos tentar vender ali, mais ou menos 77, então, beleza, aqui, manos, ele sai, tem lance, né, esse daqui é um item enigmático, interessante, por quê? É um item que não é nem muito caro e nem muito barato, né, em termos aí, se você pega um jogador como aquele que eu mostrei, vamos ver se eu vou conseguir mostrar pra vocês aqui, vai. Ele mesmo, ó. Se você pega esse jogador aqui, ó. Você pega esse jogador aqui, ele tá barato aqui no mercado, ó. 13. Ele tá 11.500, 184, goleiro, tá 11.500 aqui. Então, você vai pegar aqui 10.250, vender por quanto aqui? Não, você não sai disso, né? Porque não tá tendo uma compra neste momento. Pode ser que ele valorize e vai valorizar mais pra frente aí, tá? Mas por hora, a gente trade pontual não é satisfatório, porque ele não tá legal. Agora, se você pega um Barella... Aí sim, ó, por quê? Porque esse tá bom demais. Porque ele é lá, ou vamos subir mais rápido aqui, ó. Dá pra gente modelar ali, mas, ó, 77, por quê, ó? Porque ele tá aqui na faixa dos 76, 77, tá? Isso aqui você consegue encontrar, mano, os 40 mil no mercado, 42, 45 no mercado, 30 e pouco, 20 e pouco. Por quê? Você consegue já vender 77, ó. Na nossa plataforma nesse momento, você vai identificar o item e ver o preço na sua plataforma, tá bom? Mesma coisa aqui. Então, manos, é o que eu fiz. Comprei, você viu no começo do vídeo quantos eu vendi? Fantástico, foi assim que nós subimos quase 180, quase 200 mil nessas cartinhas. Então dá pra fazer. Ele sai bastante, tá saindo no mercado. As principais, ó, 76 já vendeu, ficou a 78 aqui, tá? Logo ela vai embora também. Consideram uma venda de 77 mil, então. E aí você fica de olho nesses aqui, meu, ó. Nesses aqui, porque nem todos têm coins pra ficar fazendo isso daqui. Então você que tem, ó, 70 pra 77... É, vamos tentar buscar um pouco mais barato, que são esses aqui. Óbvio que vão tem uma disputa ali, mas você leva pra disputa. Então você vai pegar aqui, ó, e ó, 20 você não deixa, tá? Você sobe aqui, ó, até, ó, quase passei ali, cuidado, tá? 77, vamos manter aqui, ó, 60. Estrei, pronto, ó. Muito legal. Tiraram um lance lá. Tudo bem, você tá buscando pra briga lá. Então, ó, vai até, ó, pronto, ó. Busca mais dois aqui, né? Vamos ver se tem mais. Beleza. Pra onde você vai agora? Você vai, ó, 75. Acabou de sair 70, você vai pra cá. Ó. Aí você vem pra disputa, ó. 67, vamos, né? Porque a gente vende por 70 e pouco, ó. Vamos ver se a gente consegue vencer um aqui até 70. 70. Ó, o outro aqui, ó. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue. Ó, ele já tirou, tá vendo, ó? Então, ó, vou dar só mais um aqui. Ó lá. Aqui, ó, já estão tirando, ó. Tá vendo, ó? Ó lá. Uns você vai vencer, outros não, ó. O cara tá em cima lá. Vou dar um lance aqui, porque você quer 3.500, tá? Deixa eu ver tirar aqui também, ó lá. Tá? Aí você vai dando aqui, ó. Deve ser o mesmo cara, tá? Deve ser o mesmo cara, lá, ó. Tem uma disputa, né? Então, ó, você tem que ficar de olho. Ó lá, ó, já tiraram aqui também. Vamos ver aqui. Ainda não, ó. Já tiraram aqui, a gente vai. Tá? Enquanto eles estão aqui, a gente pode vir pra cá e tentar snipar, tá? Então, vamos lá. Ó, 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 tá vendo, ó? Eles vão saindo, ó. Ó, já... Quase certeza que vai sair um mais abaixo de 70 aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, ele vai sair mais ou menos aqui, ó. Quando tem bastante, tá 74, 73, é porque o pessoal vai filtrar e falar, ó, tá vendo, ó? Ah lá, já deu pra comprar um aqui. Óbvio que vocês vão comprar mais barato, tá? Óbvio. Mas aqui só foi pra mostrar pra vocês que sai, né? E aí eu vou, posso lançar 78, 77.500. Mas óbvio que a gente vai buscar mais barato, tá bom? Aqui só foi pra ilustrar pra vocês verem, ó. E foi, ó, mais um aqui. Ó, mais um de 70, tá vendo? Vamos lançar aqui, ó. Mas o ideal aqui, nem...
cálculo mental nem fiz aqui, mas aí prejuízo a gente não tá não. Mas ó, vamos manter aqui, certinho, ó. E vamos tentar agora pegar mais barato, tá? Se aparecer de 70, eu não vou comprar não. Mas você viu o que eu falei? Saiu de 73, 74, é certeza que ia sair mais barato. E foi aqui que eu comprei de 50, lá, ó, 70. Mano, esse eu não vou, tá? Ó, tão dando lance aqui, eu vou deixar. Vamos ver o que a gente vai... Ó, esse 70 eu já não vou. Ó, 63 é bom, né? Ó, 70 já vendeu. Esse de 70 que já vendeu para outro, né, terceiro, ele vai lançar mais barato no mercado, tá? Se ele não for utilizar, ele vai lançar mais barato. Mas vocês podem ver que esse é um item carinho que dá para você fazer um snipe dele aqui, ó. Que poucos vão querer fazer um trade aí de 50 mil, 60 mil ali, né? E quem tem coins, aproveita, porque dá para fazer, tá bom? Ó, ó lá, ó. Vamos ver aqui se vai aparecer um de 60 para baixo, tá? Geralmente aparece aqui, ou até... colocar aqui, ó, 60, vamos colocar 66 para baixo aqui, ó, tá bom? Ele sempre aparece ali de 50, 60 e pouco, então dá para comprar. Vamos dar uma olhada aqui, ó, abaixo de 65 ali já tá satisfatório para nós vendermos aqui até 75 mil, né, de 75, 76 ali. Vamos ver se a gente consegue pegar um aqui para compensar as duas compras de 70 lá. Óbvio que a gente não tá no prejuízo, mas, ó, pronto. Ó, show, show de bola, 58, eu peguei um de 54, mas agora 58, beleza, ó, já vou lançar aqui, ó, vamos lançar aqui facilmente 75, pronto, olha só, facinho, né, pessoal, não tem erro, tá, e assim a gente faz 200 mil, 300 mil, se você tiver aí mais tempo, você consegue fazer aí facilmente, tá? Só para encerrar, vamos ver as nossas vendas aqui. Subiu coins, a gente vai bater os 500 mil ali só nesse aqui. Bom, aqui já vendemos, ó. Tá vendo, ó? Já acabou de vender aqui, ó. Acabou de vender, tá? Ó lá. Então, show de bola. Vamos ver aqui que nós vencemos ou estamos em vias de. Ó lá, subindo coins, né? Ó, perdemos, tiraram aqui, eu não vou, né? Porque eu vou no snipe, ó. Que interessante, ó. 66 tá bom. Esse aqui eu vou tirar, tá? Geralmente eu não costumo tirar aqui, eu deixo ele expirar aqui, ó, para tirar depois, tá? Oi, que susto, hein? Pensei que era, tá? Porque se eu vou aqui, eu posso errar e comprar, tá? Então tem que tomar um certo cuidado aí, né? Mas vocês viram que deu certo, tá bom? É, já vendeu aqui, mano, é isso aí, tá? Não tem erro. Ah, e tem aquele outro item lá que eu fiquei de mostrar, vendeu aquele lá que eu acabei de comprar também, ó, tá? Aqui não, tá? Aqui é um, vou até tirar, isso aqui é demais, comprar 250, 300 ali consegue, tá? Embora, se você comprar por 200, dá um quick sell, acho que é 248, se não me engano, só quick sell daquele item. Bom, ó, interessante, né, mano? Muito bom. O que eu tô abusando desse aqui que não vendeu? Ah, 16 e pouco, ele tá na faixa de 15, mas beleza, compramos abaixo de 11, tá legal. Meus amigos, é aquele negócio, deixa seu like, não tem erro, vídeo fantástico, espero que vocês possam aí lucrar com esses itens aqui e te espero no próximo vídeo.